E aí, galera ligada no Cordas e Música, eu sou o Léo Ferreira e hoje vou estar dando continuidade ao módulo 7 de violão e de guitarra, com uma aula muito interessante. Hoje eu estou fazendo com violão, porém a gente pode utilizar tanto o violão quanto a guitarra para fazer esse exercício. Vou passar para vocês aqui agora. Então hoje eu trago uma aula muito legal, onde eu vou ensinar para vocês uns segredos que a galera utiliza no sertanejo. Por exemplo, é muito comum a gente pegar cifra muito simples no sertanejo. Até porque a gente não utiliza tantas sétimas, não utiliza tantas nonas, sobretudo a gente parte das tríades mesmo, onde a gente tem tríade maior e tríade menor dentro do sertanejo. Então você vê, você pega a cifra, mas muitas vezes o som que você faz não, só olhando a cifra não parece com o que está gravado. Porque tem algumas ideias ali. Que a galera não explica por aí, né? A gente que trabalha em estúdio, a gente acaba vendo um outro gravando e vai pegando essas ideias, né? Por exemplo, vocês sabiam que a gente não utiliza muito a terça na hora de fazer o violão na vaneira, por exemplo? Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco a diferença de quando a gente usa a terça para quando simplesmente a gente usa o power chord, ou seja, a tônica e a quinta, e às vezes a tônica oitavada. São coisas bobas, mas que mudam totalmente a nossa sonoridade na hora de tocar. Estarei passando também para vocês duas ideias de batidas, onde a primeira eu vou utilizar uma batida bem simples e depois vou fazer uma variação sobre a primeira batida, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui agora. Então, começando pelos power chords, a gente vai começar com o Lá, no caso, Lá menor. Só que como a gente não vai ter a terça, a gente não vai falar se ele é Lá maior ou Lá menor, né? Já que quem caracteriza o seu acorde maior ou menor é a terça. O Lá nós vamos fazer o seguinte, ó. Então a gente não consegue saber se ele é maior ou se ele é menor, ó. A diferença, o menor, o maior e o power chord. Ele não tem a terça. Então ele vai servir tanto para o acorde maior quanto para o acorde menor. O que, como a gente tem outros instrumentos gravados no CD, acaba que a gente não precisa fazer essa terça, já que os outros elementos já vão dar. E por que isso, pessoal? O nosso instrumento é um instrumento muito sensível, é um instrumento onde a gente tem trastes, então é muito difícil o violão afinar certinho. No entanto, você pode tocar a nota Mi, você vê pelo afinador, ele vai estar afinadinho. Porém, quando você vem para a terceira casa, ele já dá uma diferença, né? Por que isso? Porque o nosso instrumento é um instrumento que ele tem os trastes e não é certinho. Acaba que dá uma diferença na frequência. E a terça, sobretudo, ela demonstra muito essa desafinação no instrumento. Logo, a galera optou por fazer simplesmente com power chord. Daí, a galera começou a utilizar o power chord. Não só pela sonoridade que ele dá, mas também por causa desse lance de gravação que a gente tem que estar com o violãozinho afinado, com tudo de acordo com os outros instrumentos também. Então vou estar passando para vocês aqui o Lá, que vai ser dessa forma, que é o Lá menor, porém para a gente vai ser o Lá power chord. Depois eu vou fazer o Fá. Depois eu vou fazer o Dó. Então, ó, reparem no Dó aqui, que é um Dó que a gente já conhece, porém não estou fazendo a terça dele aqui, na quarta corda, segunda casa. Eu simplesmente estou jogando o pulso um pouco para baixo, tá vendo? E ele está abafando a corda de baixo. E depois o Sol, que eu vou fazer a mesma coisa, ó. Eu abafo a terça que a gente tem aqui, ó, com esse dedo, com o dedo 2, e aqui embaixo eu também abafo. Então, em cima desses acordes, eu vou passar para vocês a batida. A batida que é a mais simples que a galera utiliza. E depois eu venho fazendo uma variação. Vou mostrar para vocês como vai ficar.
Então é uma batida muito simples, porém ela é muito percussiva. Então tem algumas ideias que a gente tem que entender aqui. Primeiramente, essa batida a gente não faz com a paleta, pelo menos essa que eu ensinei aqui. Tem umas outras que depois eu vou ensinar, onde a gente utiliza a paleta. Porém, essa aqui, como a gente abre a mão e pega com o polegar ali depois também, não é legal utilizar a paleta. Então vou dividir a batida em algumas partes aqui para vocês entenderem. Então olha só. A gente vai bater para baixo. Depois a gente vai bater para baixo de novo, porém a gente vai abafar. Então, ó. Eu fecho a minha mão. Quando eu abro, eu bato para baixo e depois travo com a palma da mão, ó. Ó. E logo depois eu vou no baixo com o polegar. Por exemplo, eu estou tocando no acorde de Lá. Logo, o meu baixo vai estar na corda Lá.